Oi, gente! Eu comprei meu secador, ele é da Taif, da Fox. Comprei esses dias e assim, eu estou amando ele. O meu antigo secador era da Taif também, durou em cerca de uns 5 anos. Mas assim, tive que ter várias manutenções para fazer. Às vezes ele parava de funcionar, me mandava arrumar e ficava novinho de novo. Mas até que uma hora que agora ele tá pifando, eu falei, vou comprar outro, já faz muito tempo, né? Não tá adiantando agora arrumar. Aí eu comprei esse da Fox. Tô gostando bastante. Ele é silencioso, tem os botões aqui. O meu é 220 e ele tem 2100 watts de potência. É uma coisa que eu achei diferente, que no meu outro parece que sai bastante ar, assim, bastante vento. Esse parece que é um pouco fraquinho. Não sei se os secadores modernos estão sendo assim. Eu vou testar aqui então o meu secador antigo, que é esse da Taif. É o Fire F com íon, tá? E uma das coisas que eu vi diferença é que ele é bem pesado, esse daqui é bem mais leve, tá? E a diferença entre eles, eu achei que esse secava, que esse jato era mais forte, mas agora eu vendo, não, eu acho que é mais barulho mesmo. Esse, ó, esse é mais barulhento, eu vou ligar pra vocês ouvirem, mas eu só troquei ele porque não tava esquentando mais, então já tava morrendo. Mas o jato é a mesma coisa. E claro que ele esquenta mais. 2100 watts. E esse outro aqui é 2000 watts. Pra secar, só secar, eu achei que demora um pouco. Mas a escovação dele é maravilhosa, assim, você, o cabelo tá pingando, mas você consegue secar rapidinho. Então, antes com o meu outro secador, eu precisava tirar bastante o excesso de água pra eu conseguir fazer a escova. Esse já não, o cabelo tá pingando, você já consegue direto pra escova que fica bom. Você tira só um tiquinho de água e já era. Antigamente eu costumava deixar assim quase só úmido e fazer escova. Mas eu já deixo mais molhado. E as diferenças do cabo também. Esse cabo é curto, tá? E o cabo desse daqui é de 3 metros, tá? Então muito bom. Bem acessível. A única coisa que eu não gostei, ponto negativo, é isso daqui que não para quieto, tá? A gente coloca e logo ele sai. Então, assim, tem que apertar muito pra ele não escapar. E daqui a pouco eu vou estar colando um super bond, sei lá, pra poder ele fixar bem. Esse já não, ele já fixa. Aperta bem os negócios, tampinha, esqueci o nome. E essa também vem só um, modelo. Geralmente esse da Taif vem mais modelinhos, né? Que nem esse biquinho, ele é mais abertinho, né? E geralmente esse tipo de bico a gente consegue modelar mais na escovação, né? Quando a gente vai fazer uma escovação, a gente consegue modelar mais as pontas. Com esse biquinho aqui a gente já não consegue tão. Então o que eu vou estar fazendo é utilizando esse daqui nesse mesmo. E apertar bastante, eu acho que esse também é fixa bem, não sei se é esse material. Não sei. Mas parece que ele fixa mais, sabe? Aperta mais. We'll be right back.
solta com tanta facilidade. Estou amando. Obrigada, Taif. Ele também. Eles lançaram agora, né, com uma cor da esperança, que agora todo mundo precisa. De esperança, harmonia, fé, que tudo vai dar certo. Mais vídeos falando sobre produtos, ferramentas. Deixa aí seu comentário para eu saber que tipo de produto vocês gostariam que eu trouxesse aqui para vocês, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo. Se inscreva aí no canal, hein? Beijo!